isso aí, seu Duílio. Estamos aí em mais um encontro aviatório aqui no Aeroclube. O terceiro encontro aéreo, tá? Organizado aqui pelo pessoal da Skydive Bitinga aí. E recebendo mais uma vez aí o pessoal do Brasil inteiro aí, ó. Estamos com um atleta aí de Manaus, Salvador, Rio de Janeiro, Goiânia, Belo Horizonte, Ibitinga, né, São Paulo capital. Enfim, vários estados aí prestigiando o evento nosso. Mais uma vez um sucesso aí, como o senhor pode ver. Pessoal que apoia a gente aí sempre, esses pilotos que vêm aí com suas aeronaves, tá? Fazer uma graça aí com a gente, brilhantar ainda mais o nosso espetáculo aqui. E o pessoal do paraquedismo, que eu sou suspeito em falar, tá? Que é o meu esporte, minha escola e tudo mais. Gostaria de agradecer aí ao nosso amigo Rússio, um abração para ele, pela oportunidade mais uma vez aí de nos mostrar aí, mostrar um pouquinho do nosso trabalho e do nosso evento aí pro pessoal da nossa cidade de Bitinga. Obrigado. Aqui não já tá aí, não. Ele tá morando na Bahia? Eu achei que eu também. Thank you.
Duílio Gale para TV Cidade, canal 16.